abusada. Mente, abusada. A profissão das minas é... Abusada, bicha, ela vai batendo. Ela vai sentando. Ela vai quicando. Ela vai batendo. Ela vai quicando. Ela vai sentando. Abusada, bicha, ela vem batendo. Como ela vem quicando. Ela vem tremendo. Abusada. Abusada. Aumenta, aumenta essa porra aí. É tudo na conta. Só que a profissão das minas é...